Boa tarde, gente. Tudo bom? Migão de sol, vamos começar mais um vlog por aqui no canal. Hoje é dia de eleição, né? Hoje é dia 15 de novembro, então dia de eleição para prefeito, vereador. Eu acabei de votar aqui, cada um vota em um bairro, né? Eu voto no bairro de Laranjal e Marco Aurélio vota no bairro do Paraíso. Então agora a gente tá aí, eu acabei de votar, agora tá uma sujeirada pela rua, de papelzinho pelo chão. A gente tava até conversando sobre isso, sobre a sujeira que fica as ruas e tal, que isso, né, era para ter sido proibido. E ter, tipo, sei lá, uma multa bem cara. Pronto, tá bom assim, né? Tá bom. E aí, a gente tava falando e tal, que era pra ter, tipo, regras severas, sabe? Como muitos dizem, tem que mexer no bolso, né? Que aí as coisas funcionam melhor. Tipo assim, eu acho que as mesmas pessoas que pagam pra distribuir esses papéis em santinhos, né, que eles falam, era pra pagar pras pessoas recolherem também, né? Depois da eleição, sei lá. Mas fica muita recolher sujeira. Não, tinha que dar logo uma multa de 100 mil. Aí pronto. Catar ninguém... um papelzinho, ver ali, ó. Opa, fulano, ciclano, beltrano. 100 mil, uma multazinha, tá. Bonito. Aí pronto, aí ninguém ia distribuir mesmo, né? E arrecadar dinheiro pro município, né? É verdade. Ele não gosta de pagar, a gente não, ele não gosta de cobrar da gente, a gente não paga um monte de coisa. Tinha que chegar ali, ó, pera aí, fulano de tal, nós pegamos um papelzinho seu, toma aqui, ó, 100 mil. Aqui, é 100 mil. Tinha que ser assim, né? Realmente. E aí, né, ele tá indo agora votar e tal. E também vamos passar na emergência. Depois vou mostrar pra vocês o pezinho do João, como ele tá. Mas ontem à noite ele começou mancando, sabe? E a gente foi olhar, tava bem vermelhinho, quer dizer, já tava vermelhinho desde de manhã. Mas como tinha uma bolinha no meio, eu achei, ó, uma formiga mordeu. Porque quando alguma formiga ou mosquito morde, ele fica, né? Fica vermelhinho ali, fica uma bolinha e tal. Então ele tava desde manhã com o pezinho vermelho. Só que quando chegou a noite, ele começou a mancar. E aí não sei se ele torceu o pé, se ele virou, porque ele cai bastante, né, João? É muito levado. Ele tá sempre subindo em alguma coisa, ou correndo, ou indo pra onde não deve. Então ele cai bastante. E aí pode ser que ele tenha torcido, né, o pé em uma dessas vezes que ele caiu. Então realmente eu não sei o que aconteceu, mas a gente vai passar lá. Então eu creio que eles vão passar um raio-x e tudo mais. Vou esperar ele acabar de mamar aqui e vou mostrar pra vocês o pé dele como está. Mas é isso, né? Vamos que vamos. Hoje tá um domingão bem ensolarado. Hoje tá um dia típico, assim, praia, sabe? Quanto tempo que eu não vou na praia? O Marco Aurélio não é muito fã, né? E aí... Fã eu sou. É nada. O problema são meus filhos, não são. Ah, tá. Seus filhos. Manoela adora praia, coitado. Nunca vai. Nunca. Você não leva a bichinha. Mas ele não gosta mesmo de praia. Enfim, vamos que vamos. Gente, olha só. Agora ele parou ali na emergência, então eu fui lá rápido. Porque ele tem que voltar ainda e tudo mais. E eu achei que poderia estar cheio o hospital ali. Mas eu já fui lá, olha o pé dele como tá. Olha essa parte como tá inchadinha. Aqui no meio tá meio roxinho. Acho que no vídeo não dá pra ver direito. Mas tá bem vermelho toda essa parte aqui e tá roxinho aqui no meio. Tá vendo que tem uma picadinha aqui e outra aqui? Aqui, ó. Tá vendo? No vídeo não tá aparecendo não, mas ele tá bem vermelho, ó. E roxinho essa parte do meio. Mas eu já fui lá no hospital, graças a Deus tava bem vazio. Então não precisou nem tirar raio-x nem nada. Porque o médico já olhou de cara e já falou que isso aqui foi um bichinho que mordeu. E ele coçou e entrou uma bactériazinha. Ele falou que com certeza é isso. E aí passou um antibiótico, falou que ele tem que tomar antibiótico, que foi bom eu ter ido quanto antes, porque isso é perigoso, né? Bactéria no corpo. E aí
passou antibiótico e uma pomada, aquela Troque G, Marco Aurélio foi ele comprar na farmácia. Ele tá ali, ó. É... E foi comprar pra me começar logo a dar ele, que é de 6 em 6 horas o antibiótico, e passar a pomada 3 vezes ao dia. E aí pedi pra ele comprar logo também um repelente, que ele tá sem. É... E aí vamos ver se ele vai trazer, né? Que eu fui falando, ele foi saindo logo do rabo, porque eu botei maior medo nele. Falei assim, vai logo, porque é muito perigoso, porque tem que tomar remédio agora, senão ele ia querer esperar pra comprar uma farmácia lá perto de onde ele vai votar. E aí eu já botei um terrorzinho nele pra ele comprar logo o remédio. E depois vou mostrar pra vocês também como ele tá andando. Tadinho, dá dó de ver ele mancando com a perninha. Mas ele vai tomar um antibióticozinho por 7 dias e vai melhorar logo. Ó, mas tá bem inchadinho. Tá a diferença do outro pé dele. Deixa eu pegar aqui. Ó, o outro pé. Tá vendo? Bem diferente. O outro tá bem inchadinho. Agora ele tá dormindo. Olha o chão. Nossa, gerada. Tô vendo. Olha, meu Deus do céu. Olha, carrinho de pet. Meu Deus do céu. A gente veio dar uma passadinha aqui no Carrefour. Ó, já dei os remédios pra João, a pomada. Ele tá um pouquinho melhor. Andando. Ih, que legal! Não bate, não. Tá andando melhor. Tá mancando menos. Oh. E aí eles adoram vir aqui nessa parte que tem os bichinhos, tem o cachorrinho. Olha lá, João, vamos lá ver. Vamos ver se ele tá mancando. Tá andando bem melhor. Ali é os periquitos, passarinhos. Na cabeça. É o passarinho. É. Olha esse coelho. Que peludo. Eita. Olha. Dala. Ele não pode ver um cachorrinho que ele fala que é Dala. É a cachorrinha do meu irmão. Titi, né? É Dala? Aqui tem tudo pra pet. Ó, os aquários, que lindos. Aí tem aqueles pequenininhos. É, de peixinho, né? Né, João? Olha as caminhas. Nada. É Dala. Tudo. O nome daqui da loja, ó. Pets. Nada. O nome da loja. Dala. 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 Ah, Dala. Olha, shampoo, sabonete, perfume, tudo. Ó. É, João. Os brinquedinhos. Olha. Nossa, que caro. 52? Caramba. Olha essa sessão aqui. Só de brinquedo. Amor. Amor. Ai, você quer ir lá? Então vai. Ah, já viu a bola. É a bola do Uau-Uau. Viu, João? Bola do Uau-Uau.
Pedido 36081, Golden 20 quilos. 36081. Ó, Manu. Manu quer tudo. Quer tudo, né, Manu? É as coleirinhas. Uma coleira pra minha gata. Uma coleira pra sua gata. Sim. Primeiro que é gato, não é gata. É. Aqui na minha sogra e João já fugiu. A gente passou no mercado, comprou algumas coisas e comprei um cachorro pra fazer cachorro quente também aqui na minha sogra e estamos aqui. É, João já tá, tomando. Vou mostrar o João lá fazendo bagunça. Mostrar os remédios que passou pra ele. Nem gosta. Oi! A única certa aí, ó, de máscara. A única certa, ó, de máscara. E é chamada. Claro. Cadê essa afirmação? Lógico. Como é que tá a votação? Chegamos em casa, né, João? Não? Não. Já dei um banhozinho nele. Agora ele tá tomando um mamazinho, né? Pronto, despertou. Tava quase dormindo. Despertou agora. Vou mostrar então o remédio aqui pra vocês. Que passou para ele. Ó, então passou aqui de antibiótico cefalexina. Não, não, não. Cefalexina 250. Ai, ai, ai. E aí ele tem que tomar 3 ml, ó. O rapaz da farmácia até colocou aqui. 3 ml de 6 em 6 horas por 7 dias. E é uma luta pra ele tomar esse remédio. Pode ser o mais gostoso que for. Não, ele não toma fácil. Não toma, só forçado. E aí é uma briga pra ele tomar remédio. Tem que sempre botar um pouquinho a mais, porque ele acaba cuspindo, ou então não tem muito jeito. E aí, é isso. Deixa eu ver, cefalexina foi R$34,63, né? É. E passou a pomada também, que é essa aqui, Troque G. Já ouvi falar dessa pomada, se eu não me engano, eles já usaram pra alguma coisa, que eu não me lembro pra quê. Mas essa pomada é bem famosinha, acho que ela é muito boa. Que ela é bem falada. Então tem essa pomadinha que é pra passar 3 vezes ao dia ali no pezinho dele. Troque G e foi, tá aqui a nota, R$24,80. R$24,80 a pomadinha que eu vou passar agora. À noite, que é a última vez do dia. 3 vezes ao dia. E o remédio agora é só 2h50 da manhã, da madrugada. Já coloquei no meu celular todos os alarmes com todos os horários do remédio. Pra não esquecer, porque antibiótico tem que ser no horário certinho, né? Pra fazer efeito direitinho. João! Ô, João, bagunceiro! Vem. Vem cá colocar a pomadinha, vem. Ei. Ele adora ignorar. Adora ignorar, gente. Fingir que não tá ouvindo. Vem cá você. Vem cá você. Eu acabei de dar banho nele. Passei pomada. Pomada de assadura mesmo, né? Passei pomada em tudo. Botei a fraldinha. E aí, o que ele faz? O que ele faz? Cocô. Ai, Deus. Acabou de tomar banho.
Parece que espera, né? Espera botar a fralda limpinha, ficar cheirosinho pra fazer o cocô. Tá, vou trocar ele. Gente, eu vou finalizar esse vlog. Tô aqui no escuro, mas deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Hoje de manhã eu coloquei as luzinhas, ó. Dá pra ver aqui, tá vendo? Os pisca-piscas, ó. Coloquei em volta da janela, da porta. E tava comentando lá no Instagram que a Manu, ela não pode ver uma casa toda enfeitada, cheia de pisca-pisca, que ela fica louca, né? E aí eu enfeitei tudinho aqui, a gente tava um pouco desanimado, assim, pra enfeitar, mas coragem e enfeitamos. Agora eu vou pedir pra... Marcorélio tá lá dentro. Vou pedir pra ele acender pra vocês verem. Acende aí, Marcorélio. Pra ver como ficou. Vai, produção, acende aí. Ei, produção! Um pouquinho torto, talvez. Eu queria botar fita isolante aqui nesses, ó, que parece emenda, tá vendo aqui? E ali? Queria colocar fita isolante. Mas a Marcorélio ficou, ah, não, não sei o quê, deixa assim que tá tudo bem iluminado. E aí, Manu? Oi. Vai colocar uma blusa? Ela acabou de tomar banho, né? E tá enrolando ali até agora de calcinha. E aí, ó, ficou assim, bem iluminadinho. Ainda falta ligar a esses pisca-piscas aqui, que fica na frente do telhado. Tem que botar uma extensão aí, ligar. E comprar mais um pisca-pisca, que eu não sei onde foi parar, pra colocar aqui nessa janela, que é a janela da cozinha. E realmente, eu não sei o que houve com esse pisca-pisca. E aí ficou assim, tá um pouquinho torto lá em cima, né? Não sei o que aconteceu, ó. Lá em cima daquela lá. Depois eu vou ajeitar, mas eu fui colocando preguinhos pequenininhos em volta e colocando pisca-pisca. Mas, ó, ficou legal, né? Você gostou, Manu? Sim, eu adorei. Aí depois tem que regular naquela caixinha, sabe? Pra eles piscarem juntos e tal, na mesma sequência, pra ficar legal. Essa surpresa foi muito boa? Sim. Mãe, pega uma roupa ali pra mim. Tá, vou pegar. E aí ficou assim. É, Natal está chegando, né? Chegando, então vamos enfeitar tudinho. Vamos animar, que é isso aí. Ano que vem vai ser melhor. Em nome de Jesus, né? 2020 já deu tudo que tinha que dar, né? Graças a Deus estamos vivos, estamos bem. Graças a Deus, mas já chega, já deu. Mas é isso, gente. Vou então finalizar esse vlog aqui pra vocês. Espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar nesse dia de hoje, nosso final de semana. Deixa o like se vocês gostaram, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!